Olá, amigos, tudo bem? Voltei. Então, pessoal, você está com problema de velocidade na sua internet e você não sabe como fazer ou entrar em contato com a sua operadora ou com a central. Então você pode fazer um teste breve aí na web. Você vai fazer o teste da velocidade da sua internet. Você vai clicar em um navegador, né? Você vai escrever o seguinte: teste de velocidade da sua internet. Opa, voltei, vamos lá. Você vai, entrou aqui, vem no site, ó. Nessa opção você clica. O teste de velocidade da internet. A minha é 10 mega. Vamos ver se está fechando os 10 mega. Aqui, ó. Atualizando. Pronto, a minha está normal. A velocidade está 100%. Observe que está com os 10 aqui, ó. É só você entrar nesse site aqui, ó. Velocidade da sua internet é teste de velocidade. Eu vou deixar na descrição o link desse site. Ok, pessoal? Gostaram? Estão voltando. Grande abraço. Fui.